Seja bem-vindo ao canal Mozuka. Neste vídeo, vou mostrar o comparativo entre esses dois fones Bluetooth, Baseus Bowie M2S e Redmi Buds 4 Pro. Eu já gravei o review completo e também o comparativo desses fones com outros modelos. Veja os vídeos no canal Mozuka e se você quiser comprar qualquer um desses fones, eu vou deixar os links na descrição do vídeo. Já chegue nesse vídeo deixando o seu like, inscreva-se e também ative as notificações. E vamos lá, vamos ver a diferença entre eles. Olha a diferença dos fones. Eu achei bom o material da case dos dois fones. O modelo Baseus Bowie M2S, a case mede 6 cm por 5 cm por 2,5 cm. Já o modelo Redmi Buds 4 Pro, a case mede 6,5 cm por 4,5 cm por aproximadamente 2,5 cm. Se você quiser saber mais detalhes, veja também o review completo desses fones. Olha o material dos fones, também achei de grande qualidade, os dois conta com touch, os dois também têm um sensor, assim que você tira do ouvido, pausa a música, e os dois também têm cancelamento de ruído ativo. São essas algumas diferenças entre eles. Sobre o Bluetooth, os dois fones têm Bluetooth 5.3, conectou bastante rápido no smartphone, o som não ficou falhando, não ficou cortando, você consegue utilizar por aproximadamente 10 metros, depende bastante do ambiente, se tem bastante porta ou parede na frente. Eu achei boa a qualidade do Bluetooth dos dois fones. Olha a diferença dos fones, este é o fone Baseus Bowie M2S, fone do lado direito, e este o fone Redmi Buds 4 Pro, fone do lado esquerdo. Assim que eu coloquei os fones no ouvido, eu achei que os dois ficaram bastante fixos, posso mexer que os fones não caem. Olha a diferença entre eles, eu achei os dois fones bastante confortável no ouvido e também achei que os dois abafam bem o som. O modelo Redmi Buds 4 Pro tem cancelamento de ruído ativo de 43 decibéis, já o fone Baseus Bowie M2S tem cancelamento de ruído ativo de 48 decibéis. Eu achei muito boa a qualidade dos dois fones e também achei os dois confortável no ouvido. Sobre a bateria, o fone Baseus Bowie M2S, você consegue escutar aproximadamente 7 horas de música contínua, depende do volume. E a case tem 400 mAh de bateria. Já o fone Redmi Buds 4 Pro, você consegue escutar aproximadamente 9 horas de música contínua com o modo de cancelamento de ruído ativo desativado, depende do volume. E a case tem 590 mAh de bateria. Os dois modelos, os fones também contam com sensor, assim que você tira do ouvido, pausa a música, assim também economizando a bateria dos fones. E agora este som que você está escutando aí são dos fones Baseus Bowie M2S. Estou com os dois fones aqui no ouvido, estou aqui no estúdio, o computador está ligado. Estou tentando mostrar um pouco para vocês a qualidade do microfone deste fone. E agora este áudio que você está escutando aí é do Redmi Buds 4 Pro. Estou com os dois fones aqui no ouvido e estou tentando mostrar para vocês um pouco a qualidade do microfone deste modelo. Um fone de grande qualidade, na minha opinião, e esse é o teste de microfone deste fone. Sobre a qualidade de som, o modelo Baseus Bowie M2S, eu achei que tem um som alto, bons agudos e bons graves. Achei muito boa a qualidade de som deste fone. Consegui sentir a qualidade dos graves pelos testes que eu fiz, um dos melhores da marca, na minha opinião, e além disso, ele é compatível com o aplicativo Baseus. Você também consegue editar os efeitos de som. Já o fone Redmi Buds 4 Pro, eu também achei muito boa a qualidade de som deste modelo. Ele tem bons agudos, bons graves, conta com o som 360 graus. No volume máximo o som não fica distorcido, mas eu achei o volume deste modelo baixo. Não é tão alto em comparação com o modelo Baseus Bowie M2S. O volume deste fone é mais alto em comparação com este modelo. Agora eu vou tentar mostrar um pouco para vocês a qualidade de som e também o tempo de delay desses fones.
Agora o teste de delay em games. Abri o PUBG e vou mostrar o teste com o modo game desativado. Agora o teste com o modo game ativado. Para você ativar o modo game, você pode ativar no aplicativo Baseus. E vamos lá, agora o teste com o modo game ativado. Agora o teste de delay em um vídeo no YouTube com o modo game desativado. Agora com o modo game ativado. Preço promocional no momento que estou gravando esse vídeo. Eu achei muito bom o custo-benefício desses modelos. Abri o PUBG e agora vou mostrar o teste de delay com o modo game desativado. Agora o modo game ativado. E vamos ver o teste de delay agora com o modo game desativado em um vídeo no YouTube. E olha o smartphone que chegou aqui, o modelo Poco X4 GT. Lançamento oficial deste novo smartphone da marca. Se você também quiser garantir esse modelo, vou deixar o link na descrição. Agora o modo game ativado. Também quiser garantir esse modelo, vou deixar o link na descrição e neste vídeo vou mostrar um unboxing e o review completo desse smartphone. Também vou gravar o review completo deste outro lançamento, o modelo Poco. E é este o comparativo entre esses dois fones. Eu achei os dois fones muito bons, de grande qualidade, mas se fosse para mim escolher apenas um desses modelos, eu escolheria o fone Baseus Bowie M2S. Eu achei o custo-benefício deste fone, no momento que estou gravando esse vídeo, melhor em comparação com este modelo. Mas a autonomia da bateria do fone Redmi Buds 4 Pro é melhor. Eu também achei o tempo de delay deste fone melhor. Mas eu achei o custo-benefício do modelo Baseus Bowie M2S melhor. Comenta aí o que você achou de cada um desses fones. Na sua opinião, qual desses fones é o melhor custo-benefício? Se você quiser comprar qualquer um desses modelos, eu vou deixar os links na descrição do vídeo. E é este o comparativo entre o fone Baseus Bowie M2S e o fone Redmi Buds 4 Pro.